ajuda aí, galera. Olha o tanto de moto que tá indo no morro. Tanto de galera lá pra trás. Vamos lá, pequeno, vamos lá, pequeno! Ah, está pequeno, hein? Aqui que é bom. Vamos perder um monte de dia. Vamos lá, vamos lá. Aê, piloto. É só acelerar na tranca. Acelera, piloto, acelera. Vamos, Eduardo, não faz feio. Aê! Opa! Que show essas trilhas. Ó, ó, olha isso, olha isso. O Gui Rackers, não, de Santa Cruz do Sul. Vai roiar na minha frente. Piloto das metralhas. Aê, trilheiro solelama. Trilheiro de soledade. Opa. Terceiro encontro de trilheiros, Vespas das Trilhas, Vespasiano Correia, Rio Grande do Sul, rapaziada. Que show! Quem não veio perdeu, perdeu, galera. Que loucura! Tem água de novo nas arroias. Show de bola! Aí vem os pilotos. Trilha.
VT? De VT. Se espalhar. Tem um probleminha aí, ó. Alguém tá vindo no Rocadinha? Assinal do grupo, Jair, isso aí, Márcio. Bom, Jair. Ah, esse é do grupo? É. É, Jair. Por 371, sempre uma grande aventura. Vamos fora, hein? Galera do Vamos Fora de Venâncio Aires. Aí, piloto fez bonito. Partiu, galera! Aí, galera, chegamos no neutro. Viaduto 3, pra quem não conhece. Que obra, hein, galera? Lá em cima passa uma ferrovia. Que loucura!
representa aqui no terceiro encontro de trilheiros, Vespas das Trilhas, Vespasiano Correia, rapaziada. Valeu! Trilheiro de Boqueirão, né? Galera, vem em peso aí. Bom, e aí, Negrão? Show de bola. É. E aí? Alas? Tá bem bom, né? Se achamos? De bola esse viaduto. Que loucura. Quem não veio perdeu, galera. Que trilhão. Subida top, rapaziada.